gente espera que essa garotada aqui, que é uma cabeça diferenciada, consiga dar sequência depois dos jogos aqui para ser de repente, o 2020, 2024 do Brasil. Cada conquista eu acho que dá um empurrãozinho a mais para você conquistar novas coisas, né? Eu costumo falar que eu fui de escadinha em escadinha, né? Não pulei nenhum degrau, nem elevador, nem nada. Sempre fui devagarinho, alcançando meus objetivos. Agora o foco é, assim que voltar para o Brasil, treinamentos mais intensivos e fazer o melhor proveito de tudo que a gente pode aprender aqui para conseguir uma vaga para Tóquio. E se não, Paris 2024, quanto antes, mais feliz ficamos. Agora treinar para o próximo ano e ganhar várias medalhas.